E aí, galera, beleza? Estamos aqui de volta com uma excelente notícia para todos os seguidores aqui do nosso canal. O Daniel Alves é o mais novo reforço da equipe do São Paulo, galera. Nosso tricolor acabou de anunciar a contratação do lateral pelo seu Twitter. Daniel Alves chegou com um contrato de 3 temporadas com a equipe do nosso tricolor até a Copa do Catar. O jogador também vai realizar um sonho de sua infância, onde sempre quis atuar na equipe do São Paulo, galera. Um excelente reforço aí. Tenho certeza que é a maior contratação da história também do futebol brasileiro em 2019. Daniel Alves chega para reforçar a lateral direita da equipe do São Paulo. É um jogador excelente também, galera, que chega ao ataque, ajuda na defesa. Tenho certeza que esse desafio aí do jogador, que é um recordista de conquistar títulos com 40 no total em sua carreira, está no livro dos recordes também, como o maior ganhador de títulos aí da história. Ultrapassou até mesmo Pelé, que ganhou, galera, 37 títulos. Tá difícil até para dar a notícia a todos os seguidores aqui do nosso canal. Então, galera, que felicidade aí por essa contratação da equipe do São Paulo. Tomara que ele chegue e também resolva de vez esse problema aí da equipe do São Paulo na lateral do nosso tricolor. Então, galera, deixa o seu like, comente sobre essa contratação, compartilhe essa informação com seus amigos, se inscreva aqui no nosso canal, assim você fica por dentro de tudo que rola no nosso tricolor. Então, forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima!